vamos no chão. Jogou o policial, botou dentro do carro. Botou? Botou, já levou. Vai que vai, dois caras. Claro que estão vendo. Liga essa porra e leva o dano. Tá sem capacete. Essa é minha tropa e nós é vergonha pra mídia. Menor revoltado não paga pau pra política. E puta Atena, os favela é notícia. Joga